E pertinho de tudo fica o projeto Viver Jardim Marajoara. Para você que procura conforto, bem-estar e praticidade, tem que aproveitar, porque ali você tem como vias de acesso a Avenida Washington Luiz, Avenida Interlagos, a Nossa Senhora do Sabará e a própria Yervan Kissajikian. E também próximo o Shopping Interlagos, a Universidade Ibirapuera, o Extra e tudo realmente para o seu dia a dia. São apartamentos com 2 dormitórios, terraço e 1 vaga de garagem. E a área de lazer realmente é completa, porque o projeto prevê para você playground, quadra gramada, sala de ginástica, salão de jogos, pergolado com churrasqueira e fornos para pizza, praças de convivência e todas as áreas comuns do prédio vão ser entregues equipadas e decoradas. Inclusive tem um apartamento modelo decorado para você visitar e fechar negócio. Vou te dar uma ideia de quanto você vai gastar e você vai ver que é bem pouquinho. Mensais. Durante a construção, a partir de R$290. É o seu sonho realizado e você não pode ficar fora dessa. Venha conhecer porque o plantão está diariamente te esperando e ainda, hein, a Impar oferece para você proteção, desemprego e garantia de recompra. Você vai esperar o quê? Não vai esperar mais nada. É só conhecer na Avenida Yervan Kissajikian, número 299, fica na altura do 1300 da Avenida Interlagos. E qualquer dúvida, você liga no 5548-7896. Realização Impar, vendas Itaplan. Vem que você vai gostar.